pode levar, Nhanhã. É manga. Grazie. Grazie. Questa è manga. Guarda che bella. Prova, Bianca. Si chiama manga. Monica, quello che succede è questo. L'insetto posa in questa pianta, questa flor, e fica con poco di pollen. Quando li posa in altra pianta, in questa flor, essi mesmo pollen va a fecondarla, cadendo in suo ovario. Ma então com'è che a pianta sabe chi è o papà dela? Fa attenzione, Bianca. La pianta non te ne vede. Questo è il padre Bosco. Devo fare una visita. Entra, entra. Boa tarde, boa tarde. Boa tarde. Se a montanha não vem até Maomé, Maomé vai até a montanha. É assim que eu gosto. Menina estudiosa. Já aprendeu o catecismo? Ainda não. Tô na parte do receptáculo florale. Aprendi que as flores se acasalam livremente, como os homens deviam fazer. Isso, que é. Eu sou assim, eu gosto de desapropriado. Mas então, o senhor é ladrão? Desapropriador. É um ladrão honesto que desapropria para o bem de todos. É triste, né, Bianca? Chora. É bom. Você manda a tristeza embora. Eu preciso te mostrar uma coisa, Miguel. Come un rio in movimento. Adesso a gente non pega mai. Fala baixo, ele está por aqui. Escuta. Corre no moinho e avisa o Facchini. Bianca, cosa è successo, Bianca? Bianca, non parece un poco coilona? Sì, molto carino. Ma dove stava questo? Tì un monte là nas árvore. Eles ficam saltando e gridando, questo qui caiu. Che bello. Ma è molto piccolino. Eles ficam fazendo assim, Bianca,
La mamma dele deve stare triste, Bianca. La mamma dele fuggiu, coitada. Fuggiu perché si assustou con você, Bianca. No, ele precisa da mamma. Vamo, Bianca, devolve o macaquinho, poi ele na árvore, vamo. Ah, no, adesso è mio. Io che vou criar, come a Duzzolina. No, ma che tuo, che tuo. No, no, Bianca, devolve o bicho, poi ele na árvore, vamo. Con noi ele può morire. È molto piccolino, ele precisa da mamma. Ma vamo, vamo, devolve o macaquinho, poi na árvore, vamo. Guarda che cosa bella. Piccolino. Che podia cuidar dele? Ma no, Bianca. Você queria che una macaca ti prendesse? Io no. Bianca, os animais têm que ser libero, come gli uomini. Mamma, dove sta Missing? Non lo so, Bianca. Então, você gostaria de ir embora? Curitiba não é tão longe assim. E nós poderíamos continuar a nossa luta lá. Passou, Bianca? Cosa c'è, Bianca? Aconteceu alguma coisa? Ehi, amica, perché non parliamo, eh? Parla con me, carina. Parla. Talvez eu possa te ajudar. Che c'è? Mio papà e mia mamma vão embora da qui. Ela disse che tá cansada. E você não quer ir? No, io gosto da colonia. Você non quer ir perché você è una verdadeira anarquista. E un anarquista tem que ser amico, companheiro. O teu pai deve estar molto triste, Bianca. O teu pai è un grande uomo. Ma se ele decidiu ir è perché precisa fare un'altra cosa importante. E ele vai precisar de você, Bianca. Mas eu te prometo uma coisa. Você vai me escrever, vai me mandar seu endereço. E um giorno eu vou te visitar, carina. Per me.